Alexandrina, tu falou de fazer o que com batata hoje? Ela é uma batata recheada. Ah, é? E você precisa comprar alguma coisa pra essa batata? Não, só dois pacotinhos de queijo ralado, o resto eu já tenho tudo aí. Dois pacotinhos de queijo ralado? Queijo ralado, é. Tá bom. É. Então tá, manteiga, tudo tem? Tem tudo, não vai manteiga. Não vai manteiga nesse? Tem tudo aí. Sim, senhora. Viu? Você não erre porque hoje eu não estou nos meus dias. Até vou esconder a faca. É, tira a faca. Valdomiro, guarda todas aquelas facas que você ganhou de presente. Aquela coleção aí de faca lá, vou ficar um punhado de dia escondido. É. Porque essa nega não tá de brincadeira, não. É, né? Não é TPM, não, né? Não, essa noite, inclusive, essa noite eu dormi com um olho fechado e outro aberto. E outro aberto. Aí cansava um, fechava um, abria o outro. Será que eu tô correndo algum risco hoje não, aqui, Valdomiro? Não, eu tô aqui, eu não deixo. Meu guarda-costas. vamos lá. Olá. Tá tudo aí? Tudo isso de batata? De batata. Eita. É que eu comprei essa batata já, eu achei já barato tem. E eu comprei já pra fazer isso mesmo. A batata tava barata ultimamente mesmo. Tava. O que é que tu quer que eu pegue aí? Essa aqui? É. Na minha cozinha linda. Deixa eu pegar essa outra. Aí aqui também? Deixa que eu pego. No lindo armário. Olha. A super panela. É. Pronto. Vamos lá. E isso aí vai cozinhar na... A batata. Sem ser na pressão. Sem ser na pressão. Porque na pressão vai derreter a batata, é, né? É, não pode. Pronto. Peraí, ainda que eu vou pôr um pouquinho de colorante. Na água? É. Colorante é ouro com, né? É, porque eu vou colocar a sazão, mas... Não vou pôr nada. Muito bem, Alexandrina. Eu vou pôr isso aqui. Tô gostando de ver, viu? Isso aí é pra comida ficar com uma vista mais agradável. Aham. Deixa eu pôr um pouquinho de tempero, viu? Já? É. Pela aí fervendo já com tempero. Sim. É que tu não explicou ainda o que, que vai fazer, eu né? Vou fazer batata recheada com queijo e o próprio purê da batata. Onde é que tu aprendeu a fazer isso? Eu aprendi na televisão. Na televisão? Eu aprendi com o Edu Guedes. Edu Guedes? É, essa daqui foi. Ah, tá foi. Bom. Tá, então vamos contar como é que é isso aí, Alexandrina. Você corta a batata, descasca a batata. Primeiro descasca, né? É, descasca a batata. E aí você corta uns cumbuquinhos, faz uns cumbuquinhos dela. Você vai cozinhar ela inteira? Não. Você vai fazer o cumbuquinho antes de... Antes. Tá. Okay. Eu vou descascar tudo primeiro. Descascar tudo. Faz os cumbuquinhos. É. Cozinha. Olha, eu vou mostrar uma pra você. Mostre ver. Mostre uma. Muita calma nessa hora. Viu, muita Chico? Calma. Eu sei que hoje o tempo não está muito bom. Não. Apesar de estar fazendo sol. Então nós vamos fazer batata. É. Vamos fazer batata. Aqui você tira essa. Aí essas cambuquinhas? É. Vai assentar aqui. Ah, ela tem que assentar. Aí tu tira dentro. Tira aqui dentro. Ai. Essa faca é traiçoeira, viu? É. Deve ter um aparelho que tira isso aí, né? Eles têm, né? Mas eu não. Na televisão eles tinham. Eles tinham. Mas eu tiro assim, porque eu não tenho o aparelho. E como é que chama? Isso aí chama batata recheada? Batata recheada. Com queijo? Com queijo e purê. E purê. Aqui você faz o purê dessa própria massa aqui, ó. Sim. E vai enchendo. Tá. Mas é só queijo e o purê que vai? Os dois queijos. Queijo de copinho, tem umas com queijo de copinho. E outros com queijo ralado. É, aquele queijo... Como é que chama? É... Requeijão. Requeijão, é. Aham. Só isso aí. Mas não vai nenhum cheiro verde, uma coisinha? Então, eu posso pôr... Não. Não, na receita não tem cheiro verde. Ela é simples assim. Tá certo. E você vai fazer simples assim? Simples assim. É, porque daí dá pra mais gente fazer, né? É. Isso é batata de gente que gosta de fazer regime. É. Sei, batata é boa pra regime, né? Batata é boa pra regime. Com requeijão, então? Com requeijão. Então? Nossa. Olha aqui, olha. Ah. Ela é uma delícia, Chico. Tô sabendo que é. Vamos ver essa. Quem gosta de comer massa, né? É. Adora isso aí.
Então acho que eu tenho que te ajudar, né, Alexandrina? Eu acho, né? Porque eu vou ficar olhando aqui. Aí não dá, né? E demora mais também. Demora mais, é. Melhor se ajudar, né? Então vamos pegar uma batata do pega que? Outra uma faca. Batata numa faca. Só que eu tenho que pegar lá no carro o coisa. O tripé, pegue lá. Isso aqui não joga fora, isso aqui faz o purê, viu? Sim, aquilo ali vai fazer o purê, né? É. E o purê você não coloca colorante? Não, o purê eu põe normal mesmo. É, porque aí fica bonita a corzinha diferente, né? É. Vai manteiga no purê? Vai. Manteiga e leite. Tá vendo? E sal. Tu falou que não precisava de manteiga, vai precisar, né? Não, mas eu tenho. Mas tu tem manteiga boa? Não. Ah, então, era isso. Não, pro purê não precisa. Tá bom, tá bom. Tu me enganou, viu? O purê não... Eu não sei onde é que vende. Você andando por aí, você não acha a manteiga de garrafa, aquela manteiga que vem na garrafa? Ah, de garrafa pode ser, que eu acho. Sim. Nossa, ia dar certo. Mas aqui, não é fácil, não. E tem que ficar de olho, tem né? Tem que ficar de olho, é. Porque... De olho, mas de olho mesmo pra ela não quebrar. Porque senão ela fica mole e já fica era. Ela fica mole e já era. É só pra ela dar uma precozida nela. Aí nessa água tem colorau e tempero, né? E tempero, tem... é. Sal com alho. Uhum. É. Tá amolecendo já? Hã? Tá amolecendo? Tá. Daqui a pouco vai mas tá ainda bom. Não tá mole. Ainda não tá bem boa ainda não. Mas daqui a pouco já tá. Porque depois no forno fica quanto tempo, Alexandrina? Até derreter o queijo. Até derreter o queijo. É, até derreter o queijo. É, então não fica muito no forno, né? Ele fica porque ele, o queijo fica amarelinho. Ah, então tem que dourar, né? É, dourar. Ah. Vamos ver essa outra parte aqui. Esse é do purê. É do purê, tá? Tá quase bom também. Você tá tirando as que já estão prontas, né? Porque não é todas, né? Não. Deixa eu botar a mão aí, eu quero ver como é que tá isso aí. Olha, veja. Eu quero botar a mão. Belisque só um pouquinho. Não aperte ela pra não quebrar. Ah, tá. Ela tá firminha, mas eu sinto que ela já tá já querendo tá... amolecer. É. Ó. Por aqui você tira assim, ó. Tá vendo? Ó, você dá um beliscão nela. Dá um beliscão e sente. E sente que ela já tá boa aqui. Sim. Pra não quebrar. Mas já tá querendo ficar macia, né? É. Mas ainda tá firme. Aí você bota ele de pezinho porque você vai encher esses buraquinhos. Encher. É. Legal. E enche aí mesmo ou você... Não, enche aí mesmo. Um por um? Um por um. Tá vendo que o grilo faz falta? É. Se já tiver, é porque eu esqueci. Entendeu? Se eu tivesse colocado, tinha sido mais rápido, né? Sim, senhora. Mas eu, felizmente, esqueci. E tá um cheiro bom, viu? Uhum. Agora, pode pensar aqui, rapaz. Pode pôr o arroz.
e comer. Calma, menino. Pode pegar o prato e comer. Sim, senhora. Mas tu quiser comer, Alexandrina, coma tu agora. Pare um pouquinho, respira. Respire, faça seu prato e vá comer. Isso aqui é de quem não pode comer muita gordura, pode comer isso aqui light, ó. Tá light. Muito light, Alexandrina. Com requeijão e batata. Com requeijão tá e batata. Super light. E o purê. É, ó. O requeijão. Não. A batata, o purê que tá dentro da batata. A manteiga falsa. A manteiga falsa. E o requeijão e o queijo ralado. Sim. É, que é pra... Tudo light, né? Tudo light. Tudo tá light. Tá bom? Uma delícia. Filho. Beleza. Tchau. Olha, pessoal, isso aqui é uma batata recheada que estou fazendo a pedido da Alexandrina, porque ela insistiu muito. Porque ela sabe que eu gosto das comidas mais antigas. Mas essa aqui, ela conseguiu fazer eu filmar ela. Ah, eu posso comer outra. Pode comer mais uma. Aí eu posso continuar. Como pode ser tão muito gorda? Pelo menos pra comer eu sei. Ó, pessoal, aqui ó. Eu já tô no segundo. Pra quem acha que eu como pouco e não tô engordando nada com as comidas da Alexandrina, eu já tô no segundo, viu, gente? Então, surpreendentemente, está gostoso. Está com pouco sal e não parece uma comida pesada. Não, é leve. É leve. A Alexandrina não usou o Sazon e usou pouco sal. Alexandrina, muito obrigado. A saúde agradece. Ah, obrigada, Chico. Depois a gente manda abraço pro povo. Não, vamos mandar agora. Então vamos. Ó. Tem abraço pra todo canto pra todo hoje. Mundo. Não, Portugal, Austrália, Santa Catarina, estado do Acre. Mato Grosso também. E onde o rapaz tava? Onde o irmão do Valdomiro? Irmão do Valdomiro, Maranhão. É, Maranhão. Um abraço pro Paulo, irmão do Valdomiro e a esposa dele. Legal, gente. Pra todo mundo. Beijo pra vocês. E pra, como é aquela menina lá? Daiane, que é de lá do Maranhão. Daiane. Ela, a Daiane pede toda hora. Toda né? hora. Um abraço pra Daiane e pra todo mundo. As outras que mandaram os presentes. Presente, pra todo mundo. Legal. Obrigado, gente. De dá nada. Um abraço. Ei, Chico. Depois tem que ter.